Fala galera, aqui eu falo que eu tô no canal dessa vez. Mais um vídeo não, galera. Bom, dessa vez vamos aqui trollar uma amiga, né? Aqui no zap. Vamos trollar aqui. Mais. Agora eu vou trollar mais. Pra mim aqui é Maíne, né? Mas é Maíne. 1, 2, 3. Mano, vou falar com a mãe, então tem Ctrl Z, Ctrl X, o carro está online. Não, que eu vou salvar. Mas não tá online, bora ver se é online. Não tá online. Mano, quem tá online? Maria, bora ver se a Maria tá online. Hello, alguém tá online nessa bagaça? Aí o Pedro Augusto, bora ver se o Pedro Augusto tá online. Ah, não tá, filho. Estevão tá online. Edna. Tá. Deixa eu ver se a mãe falou. Vou tentar ligar aqui pra mãe, né, galera? Vou tentar ligar aqui pra mãe. Eu não zap aqui mesmo. Pô, não atende, filho. Caraca, eu posso... Mano. Maria não viu. Agora, eita, eu posso trollar. Bora. E eu vou embora. Tá, Marina, viu? Ai, Marina tá lá, Marina. Paga. Vai, Marina, visualiza. Eu vou tentar ligar aqui pra Marina, galera. Marina. Tá, vou tentar ligar aqui pra Marina. Ah, ela viu. Ah, eu vou ligar aqui pra ela, galera. Aqui a galera não olha. Marina.
Você tá ocupada? Tô. Ah, você tá ocupada ainda no online no WhatsApp, né? Tchau. Ah, calma, menina. Deixa eu falar. Não, sério. Deixa eu falar. Hoje eu tava olhando um canal aqui no YouTube, mano. Aí, não tem quando tá ao vivo, tá? Aí tem aqueles negócios lá que, tipo, tem como o chat que você tem como conversar lá com as pessoas, só que os YouTubers quase nem falam ali. Pô, galera, tá me tirando mesmo, hein? Você tá me tirando. Você tá me tirando, filho? Você tá louco? Desliga na minha cara. Tá digitando, galera. Tá. Mostrando meu Minecraft. Esse vídeo aqui. E pronto, cheguei. Aqui, ó. Olha aqui, ó. O negócio aqui. Bora ver o outro. Meu Deus. Eu vou botar não, porque senão o áudio buga. Pode ligar de volta. Ah, eu vou ligar de volta, dane-se. Dane-se. Tomara que ela não esteja com zoeira com minha cara. E no Facebook pra vocês, ó, galera. O que é que você quer? Mano, é sério. Não tem aqueles canal lá que faz live ao vivo e tal? Aí tem um chat lá que as pessoas ficam mandando e tal. Aí só que os YouTube, eles ficam mandando lá para os YouTubers responder, só que eles não respondem. Aí eu tava numa live ali de um youtuber que eu gosto pra caramba, fi. Mano, o cara me deu salve pra mim no meio do... Oi? Não, nada não. Não, pode não. Não pode. Fi. Fala. Não. Mano, você tá com quem aí? Com o meu... Acho que na casa da mulher que eu fico. Ah, Não. mano, eu mandei tipo, oi, me responde, dá salve pra mim, que não sei o que. Meu bebezinho, peraí. Mano, você vai ficar falando mesmo aí? Aí o mano fala assim, mano, dá salve aí, por favor, porque mandou toda hora. Mano, o cara, eu dei like no vídeo dele. Ele foi lá nos likes, ele escolheu meu canal, e foi lá no meu canal e se inscreveu. Legal. Legal. Eu preciso explicar. Tchau. Tá, tchau. Vou. Mais uma menina trollada, né, galera? De novo. E esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like. Se não gostaram, só dá views. E esse foi o vídeo. Tchau.